Fala aí galera, chegou uma TV aqui agora, uma TV Booster 32 polegadas, vou deixar o modelo na tela para vocês, com o seguinte sintoma, ao ligar na tomada, vou ligar aqui na tomada, e ela não faz nada pessoal, aqui onde está escrito Booster, teria que acender a lâmpada, e aqui também ó, aqui é onde fica o sensor do controle remoto, ela não acende, vamos abrir para ver o que está acontecendo. Então pessoal, como vocês podem ver, eu abri a TV, aqui é a placa da fonte dela, se vocês repararem, ela trabalha com inverter conjugado aqui na placa da fonte, né? E a placa principal dela fica aqui do outro lado, né? O que que a gente vai fazer, pessoal? Eu estive reparando aqui que tem um capacitorzinho estufado aqui dentro desse alumínio aqui, ó. Se vocês repararem, depois a gente vai ver isso aí. Mas eu vou pegar um multímetro aqui para poder medir todas as tensões dela aqui. Vou posicionar ele aqui em cima da TV para poder a gente para facilitar a visualização. Esse multímetro aqui, pessoal, ele é touch, né? A gente tem que colocar o dedo ali para poder ele mudar as escalas. Ligando a TV na tomada e a gente vai medir aqui a tensão AC, né? Vou até alterar aqui porque eu botei em DC e a gente vai medir AC, né? Deixa eu botar aqui, ó. A entrada de energia aqui da tomada é em AC. A gente vai colocar aqui na tomada aqui para poder verificar se está entrando essa carga aqui, ó. Deixa eu ver. Olha aí, pessoal, tem aqui. Tá em 105 volts, como vocês viram. Então significa que o problema não está na tomada, tá chegando energia até aqui. Vou mudar aqui a escala, pessoal, para DC. Deixa eu mudar a escala aqui para DC, por quê? Porque a gente vai medir aqui 12 volts. Vou colocar aqui a ponteira negativa na carcaça da TV. E a gente vai medir 12 volts. Deixa eu tirar aqui que está embolado. E a gente vai medir 12 volts aqui na parte de cima da fonte, né? Aqui no caso, nesses conectores aqui, ó. Aqui tem que ter 12 volts, pessoal. Trabalha com duas tensões ali. E uma delas é 12 volts. Você pode ver que não tem, ó. Olha aí. Segundo o próprio impresso na placa ali, ó, tá dizendo que é 12 volts. Não tem. O que que a gente vai fazer, pessoal? A gente vai medir aqui, a gente vai arrancar essa placa fora e vai mexer nela na bancada, pessoal. Somente ela, sem necessidade de estar presa na placa. Já volto. Então, pessoal, retirei a placa aqui pra gente medir. A gente constatou aqui que o problema tá nessa placa aqui, né? Porque não tem 12 volts aqui nessa linha. Eu reparei aqui também que o capacitor, tem dois capacitores eletrolíticos aqui estufados aqui embaixo, dessa chapa aqui, né? Mas a gente vai medir aqui a entrada, a gente vai ver se tem alguma deficiência aqui, né? Eu vou retirar essa chapa aqui, ó, de plástico e já volto. Então, pessoal, retirei a chapa de plástico, né? Aquele plástico. E a gente vai medir aqui a entrada, pessoal. Primeiramente, eu vou pegar um multímetro. Eu vou colocar aqui na escala de AC, né? Para mostrar para vocês, pessoal, que eu reparei aqui, vou botar mais perto aqui, ó. Olha aí, eu reparei que esse fusível aqui tá queimado, pessoal. Eu vou mostrar aqui para vocês na escala aqui de corrente alternada. Eu vou medir aqui, vocês vão ver, ó. Aqui no caso, pessoal, tá chegando aqui, ó, 105 volts, tá vendo? É 105 volts. Ao passar desse fusível aqui, ó, eu vou passar para outro lado, ó, tá chegando aqui também, ó. Se eu passar para o outro lado, vocês veem que está zerado. Esse fusível está queimado, pessoal. Olha aí, não dá nada. O que que acontece, pessoal? Se esse fusível queimou, é porque provavelmente tem um curto na fonte, pessoal. Porque um fusível ele não queima à toa, né? Tem que verificar aqui para ver se não tem algum curto nessa linha. O que que eu vou fazer, pessoal? Antes de colocar um fusível aqui, né? E queimar o fusível à toa, eu vou fazer o quê? Eu vou medir para verificar se tem algum curto nessa linha aqui. Se não tiver, a gente vai colocar o fusível. Se tiver, a gente vai substituir o problema, o curto, né? E vamos ligar para ver. Eu vou fazer isso aqui e já volto. Então, pessoal, posicionei o multímetro e vou colocar na escala de continuidade. Então, pessoal, eu achei aqui um MOSFET, um curto aqui nessa linha aqui, ó, da fonte. Vou mostrar para vocês. Olha aí, ó, ele tá conduzindo, ó lá. Todas as pernas, ele tá conduzindo, ó. Você pode inverter que ele tá conduzindo do mesmo jeito. Vou mostrar para vocês, pessoal, que peça é essa, que componente é esse. Aqui, pessoal, aqui nesse dissipador aqui, ó, deixa eu ver aqui embaixo, aqui, ó, nesse dissipador aqui, ele trabalha, é esse aqui, ó, ele trabalha conjugado com outro, ó, esse aqui que tá ruim, é o Q2, o que que eu vou fazer, pessoal? Eu vou retirar o parafuso dele aqui, depois eu vou retirar ele também com ferro de solda e mostrar pra vocês que ele tá conduzindo todas as pernas. Agora eu vou retirar ele com ferro de solda, vocês vão ver que ele tá conduzindo todas as pernas. Então, pessoal, retirei ele aqui, ó. Vocês vão ver aqui, ó. Aí, ó, K3562. O que que a gente vai fazer agora, pessoal? O que que a gente vai fazer? Eu vou verificar aqui
se tem mais alguma peça aqui alterada na placa, né? Vou ver se o outro ele tá bom para poder a gente medir ele ali. Deixa eu ver aqui embaixo na placa para vocês verem. Olha aí, pessoal. Ó, não tá conduzindo. Eu vou aproveitar e ver se tem mais alguma outra coisa aqui. Então, pessoal, não achei nada de errado aqui. A princípio, somente aquele MOSFET ali mesmo. O que que a gente vai fazer, pessoal? Eu vou medir aqui para vocês verem que ele está conduzindo todas as pernas. A princípio, é somente esse MOSFET, né? Só que eu não vou colocar esse MOSFET porque eu não consegui aqui, pessoal. Eu vou mostrar para vocês um outro MOSFET que eu vou colocar para substituir. Viram, pessoal? Se por acaso vocês pegam uma TV com fusível queimado e colocam outro fusível, vocês vão perder o fusível à toa. Por quê? Primeiramente, você tem que ver por que o fusível queimou. Você não pode sair tacando o fusível, né, na esperança de ser somente o fusível, porque é muito difícil isso acontecer. Aqui, pessoal, também tem uns capacitores aqui, ó. Tem dois capacitores eletrolíticos aqui, ó, estufados. O que que a gente vai fazer? Eu também vou aproveitar e vou fazer a troca desses capacitores. Aí, pessoal, embaixo desse dissipador aqui, ó, tem esses dois capacitores, tá vendo? Eu vou retirar eles aqui para ver qual é a capacidade deles aqui. Então, pessoal, retirei os capacitores aqui. São dois capacitores eletrolíticos de 16 volts por 680 microfarad. Tá vendo? São dois capacitores da mesma capacidade, ó. Da mesma capacitância, tá vendo? E a gente vai substituir esses dois capacitores. Aí, pessoal, medi aqui só de onda aqui e vocês viram que a capacitância dele está abaixo do recomendado pelo fabricante ali, pelo que está impresso na própria carcaça do capacitor. Agora o outro aqui, ó, vamos ver aqui. A mesma coisa, com certeza. Olha aí, vou até pausar aqui o multímetro. Ali, 315, sendo que ele é 680, né? Eles colocaram esses dois capacitorzinhos aqui, pessoal, mas esse capacitor de 680 é mais difícil de achar, né? Cadê? Aqui, ó, 680 ou 16. Eu vou ver se faço um cálculo aqui dos dois e coloco um só para substituir eles. Vou fazer isso aqui. Então, pessoal, eu consegui aqui os dois MOSFET. Na verdade, é só um, né? Só que eu vou aproveitar e vou colocar esses outros dois aqui, que eles são mais fortes, né? A numeração dele, pessoal, é 3569, como vocês podem ver. Esse aqui, ele é muito mais potente do que o 3562, tá vendo? Esse 3569, pessoal, ele tem... Esse aqui, ó, esse 3562, esse aqui, ó, 3562, que é o original da placa, ele é um MOSFET de canal N, ele tem 600 volts e 6 amperes. E eu vou substituir ele, pessoal, por esse aqui, ó, ele é mais forte, né? Eu vou fazer isso porque eu tenho dois aqui, pessoal. Esse aqui é o K, vou mostrar pra vocês aqui, ó, K3569, pessoal. Deixa eu limpar aqui, ó, pra vocês verem, ó, 3569, vou botar esse aqui porque eu tenho dois desse. Então assim, pessoal, vai fazer o par. Esse aqui, pessoal, é um MOSFET de canal N. Ele tem 600 volts também, mas só que ele tem 10 amperes. Ele é um pouco mais forte. E eu vou colocar os dois, ó. Tenho dois aqui para ficar um par casado certinho. Não adianta eu colocar um de 10 amperes e um outro de deixar o outro de no caso, 6 amperes. Eu vou fazer a substituição deles aqui. Mas antes disso, pessoal, eu vou colocar os capacitores aqui, ó. Dois capacitores eletrolíticos de 680 microfarad. No caso aqui... eu não vou colocar esses capacitores aqui, porque também é difícil arrumar esses capacitores aqui. Eu vou fazer o que, pessoal? Eu vou substituir esses dois capacitores por um só, tendo em vista que eles trabalham em paralelo. Tá vendo aqui, ó, 680 por 16 volts. Vou colocar um capacitor aqui, deixa eu ver aqui, ó, 600... Deixa eu ver aqui, ó, peraí. 680, tá vendo aí, ó, vezes 2, que é dois capacitores, dá 1360. Eu vou colocar um capacitor aqui de 1500 por 25 volts, olha aí. E vai ficar, vai suprir, né, esses dois capacitores, porque eles trabalham em paralelo aqui. Se eu colocar só um, não tem problema. Vou fazer essa, vou colocar esse capacitor aqui e vou, e já volto, pessoal. Vou soldar tudo certinho aqui e já volto. Aí, pessoal, fiz a substituição do capacitor, agora vou trocar o MOSFET. Então, pessoal, já soldei todos os componentes, né, falta somente soldar o fusível. Mas eu não vou colocar ele agora, eu vou colocar somente um fiozinho para poder a gente visualizar se por acaso queimar, né? Eu vou ligar ela aqui e a gente vai medir as tensões. Então por esse motivo eu vou botar só um fiozinho aqui na hora que eu ligar ela na tomada aqui para a gente ver se vai estourar esse fusível. Eu vou colocar aqui e já volto. Aí, pessoal, coloquei aqui um fiozinho aqui, ó, e eu vou ligar ela na tomada. Se por acaso queimar,
a gente vai vai visualizar, né? Olha aí. Botei um fiozinho bem fininho aqui e vou ligar lá na tomada. Para poder a gente medir todas as tensões dela aqui. Vou botar o multímetro aqui na escala de AC, né? E a gente vai medir ela aqui. Vou acelerar o vídeo aqui e já volto. Então, pessoal, como vocês viram, tá tudo ok aqui. Tá passando a tensão aqui pro capacitor. O capacitor principal da fonte, vocês podem ver, ó. Olha aí, tudo certinho. Isso significa, pessoal, que a gente vai poder montar a TV, a placa na TV, e vai dar tudo certo. Eu vou medir aqui, aqui o secundário aqui da fonte, para poder verificar se tem 5 volts aqui nessa linha aqui, ó. Deixa eu ver, ó. Olha aí, pessoal, tem 5 volts aqui, tá certo. O que que a gente vai fazer? A gente vai montar essa TV aqui agora, pessoal. Vou montar essa placa aqui na TV e a gente vai testar. Então, pessoal, montei ela aqui, ó, como vocês podem ver. Montei a fonte, né? E a gente vai ver se ela vai vir funcionando. Olha aí, pessoal, veio funcionando perfeitamente, como vocês podem ver, ó. Somente fazendo a troca daqueles componentes. Tá vendo aí? Perfeito, ó. Olha aí. Apertei o menu agora para vocês verem. Ela tá de ponta cabeça aqui para ficar para facilitar. Se vocês viram o vídeo até aqui, pessoal, comente aí. Capacitor. Então, pessoal, foi trocado só esses componentes aí, né? E é isso aí, ó. Esse MOSFET, esses dois capacitores e o fusível. Então é isso aí. Quem gostou, dá um joinha, curte, comenta, compartilha. Valeu. Tamo junto. Comentem aí embaixo o capacitor. Valeu.